Fale com um corvo no elmo. Acabou? Acabou? Vai ter um videozinho, será? Falando alguma coisa? Calor. Que calor do caralho! Tá com um corvo, o orvo. Ué, falou. A última ninhada da Riven, retirada do vácuo e salva da extinção. Talvez isso seja bom para nós também. Seja como for, cumprimos nossa parte do acordo. Agora a Riven deve cumprir a dela. Olha, eu preciso te contar uma coisa, enquanto ainda posso. Quando eu acordei lá na cidade onírica, eu fiquei tão perdido, tão confuso. Eu não sabia para onde ir ou em quem confiar. Todos me odiavam por algo que eu não lembrava ter feito. Mas você me ajudou a entender as coisas. E quando minhas memórias voltaram e tudo fez menos sentido ainda, você estava lá para me ajudar a passar por tudo. Você me deu a oportunidade de andar pela cidade onírica de cabeça erguida. E coragem para seguir um novo caminho. Obrigado, guardião. Por tudo. Nos vemos entre as estrelas. Estrelas. Tua muralha dos desejos, mano. Muralha dos desejos? Onde que é a muralha dos desejos? Dorin. Meteu o pé na água, Dora. É na cidade onírica, né? É aqui? Acho que é. Nossa, Dora, jogou água pra tudo quanto é canto, Dora. As visões Riven é mistério pra mim. Ai. Chegou a hora da minha última refeição.
Suas ambições já me alimentaram bem. Nunca provei uma lacuna tão grande entre desejo e realidade. Depois você me matou. Agora eu e você voltamos ao início. Última refeição. Últimas palavras. Último desejo. Que isso lhe traga tudo que você merece. Então chega outra geração de Ahamkara. Uma última morte para alimentar vida nova. O que isso alimentará dentro de você? A última é... Ela me deu. Ela me deu um. Não entendi o que ela me deu. Nossa, tô coçando todo o corpo. Tem calor, eu acho. Este aqui vai lhe agradar, meu caro guardião. Você tem certeza disso? Não. Sério? Ainda vamos nos reencontrar. Sempre. Vai correr pra pular lá dentro? Receba minha gratidão. Também agradeço por sempre proporcionar um desafio tão especial. Você impõe seus desejos à realidade tão habilmente. Poderia ensinar muito aos meus filhos. Até a próxima, Mara. Deu certo, então.
com a Marasov. O que você ajudou a fazer acontecer hoje não foi pouca coisa. Graças a você e a guardiões como você, o Corvo cresceu e traçou seu próprio caminho. Ao ajudar a ninhada de Riven, você impediu a aniquilação de toda uma espécie e deu uma chance aos filhos dela de escolher seus próprios caminhos. Estaremos prontos para guiá-los caso eles precisem. Riven nunca foi uma aliada de verdade, mas a causa em comum nos uniu de um jeito que não prevê. De fato, confiar nela foi arriscado. Mas houve um tempo em que a vanguarda também não queria confiar em mim. A confiança é perigosa, arriscada e frágil. Mas confiar é ter esperança. E o que seria da vida sem isso? Ela nos distingue da testemunha. Uma criatura que representa a morte dessas coisas, de todas as coisas. Tive um vislumbre de suas múltiplas almas e só encontrei niilismo. O destacamento solano continua assolando a cidade onírica e a confluência. Você concedeu o desejo, abriu um caminho, mas ainda há batalhas adiante. Elimine os Vex dos salões oníricos enquanto Osiris prepara o véu para forjar uma ponte para o meu irmão. Isso permitirá que você lidere um ataque até o coração pálido do viajante se encontre com o Corvo. Lá vocês lutarão a maior batalha de suas vidas. Preparem-se. Vocês lutam em nome de todos nós. Quero ver se eu vou aqui, se a Riven estiver aqui, dessa sacanagem. Ah, não tá mais aqui, gente. Se a Riven tivesse aqui, eu ia falar, fala sério. Eles fizeram todo o processo e deixaram uma moleca aqui. Então não tá mais aqui não. Ela foi embora mesmo. Isso aí, acabou da temporada. Pior que esse passe vai até junho, né? Eu vou comprar, provavelmente, a próxima expansão. Eu ia comprar agora, aqui em fevereiro.